Eu vou voltar a ser presidente da República. Não vai, não. Sabe por quê? Porque o povo brasileiro está cansado de gente da sua espécie. De gente mentirosa. De gente que tenta tirar proveito. Você nem deveria se apresentar aqui como candidato. Cavalo. Se apresentar. Sou eu, senhor? Você não se apresentar. Da onde você veio? Da onde você veio? De igreja? Você enganou os Que padres. igreja? Você enganou os padres. Eu sou Candidato Kelman, por favor. Que é isso, meu filho? Calma. debater uma pessoa que tem um comportamento de um fariseu e se dentro de padre. Não dá. Não dá. Ou você aprende a respeitar e fecha a boca quando alguém estiver falando. Seu costume E eu mandar o povo fiquei, calar a boca, eu né? fiquei de bem. Candidato Padre Kelman, Falou, porque eu Por assinei um favor. documento aqui, sabe, respeitando a regra. É isso. Então eu vou concluir. Eu sou cristão, casado na igreja, batizado, crismado e frequentador de igreja. Mas eu não estou vendo na sua cara um representante da igreja. Porque você não quer ser Eu estou vendo um impostor.